O sol caía pesado sobre Dust Valley, tingindo de cobre as janelas empoeiradas do salão e os telhados tortos que reluziam feito brasas cansadas. O vento trazia consigo o cheiro seco da terra e o render dos letreiros de madeira, balançando na frente de prédios esquecidos por Deus e pelos homens. Era fim de tarde, em aquele tipo de crepúsculo em que até os corvos preferem o silêncio. Foi nesse silêncio que ele chegou. Montado num cavalo cinza escuro, o homem do chapéu cinzento atravessou a rua principal como uma sombra cansada. As rédeas gastas, a jaqueta puída, o olhar distante. Ninguém sabia seu nome, e apenas diziam que era um homem que carregava o deserto nos olhos e o passado nas costas. Parou diante do empório, desmontou devagar, e amarrou o cavalo ao velho poste. O som de suas esporas ecoou na madeira seca do assoalho quando empurrou a porta do armazém. Lá dentro, o ar era mais pesado, cheio de cheiro de couro e farinha. O comerciante o observou de soslaio. Mês difícil para andar sozinho, cowboy. Disse, empilhando sacos de feijão. O homem apenas assentiu. Comprou munição, tabaco e um pouco de café. Pagou com moedas amassadas. Não trocou palavra além do necessário. Quando saiu, o sol já beijava o horizonte, pintando o céu de ferrugem e ouro. O vento aumentava, levantando redemoinhos de poeira entre os casarões abandonados. E foi então, e naquele instante entre o dia e a noite, em que ela apareceu. Veio do fim da rua, caminhando descalça, o vestido rasgado batendo nas pernas cobertas de areia. O cabelo desgrenhado brilhava sob a luz do entardecer, e nas mãos, ela trazia uma pequena caixa de madeira entalhada, coberta por símbolos que o cowboy não reconheceu. Parou diante dele. O vento cessou, e como se o próprio deserto prendesse a respiração. Os poucos que bebiam no salão se levantaram, curiosos, olhando pela janela. O ferreiro largou o martelo. Até os cães, que dormiam sob a carroça, se calaram. A mulher levantou o olhar. Havia algo de antigo ali e uma tristeza que parecia ter atravessado muitos horizontes. Você é o homem do chapéu cinzento? Perguntou ela, com voz rouca, quase um sussurro. Ele demorou a responder. É o que dizem. Ela respirou fundo. As mãos tremiam. Depois, estendeu a caixa em direção a ele e disse, com um tom que fez o ar vibrar. Aceite esta caixa preciosa, e seja meu marido. Um silêncio de pedra caiu sobre Dust Valley. Do salão, ouviu-se o tilintar de um copo caindo no chão. Um velho riu nervoso, outro praguejou baixinho. O cowboy ficou imóvel, observando-a. Nenhum dos dois se mexia. Ela parecia a vinda de um sonho ruim ou de um milagre. A pele tostada pelo sol, os pés feridos, e aquele olhar. Ele o conhecia. Não sabia de onde, mas o conhecia. Eu não entendo, e murmurou ele. Quem é você? Ela não respondeu. Apenas ergueu um pouco mais a caixa, insistindo. Não pergunte. Apenas aceite. Por um momento, o vento voltou, girando poeira entre os dois. E então, sem dizer nada, o homem do chapéu cinzento estendeu as mãos e pegou a caixa. O toque da madeira era quente, como se guardasse vida. Os olhares o seguiram quando ele virou as costas, caminhou até o cavalo e colocou a pequena caixa no alforje, ao lado do coldre. Montou em silêncio. A mulher ficou ali, parada, olhando para ele com algo que parecia esperança ou desespero. Vai vir comigo? Perguntou o cowboy. Ela apenas subiu na garupa, sem responder. O cavalo deu um passo, depois outro. As ferraduras bateram contra o chão duro. Atrás deles, a cidade ficou quieta, pequena e alaranjada sob o pôr do sol. Quando desapareceram no horizonte, o dono do salão limpou o suor da testa e murmurou. Que Deus tenha piedade dele, e seja lá o que ele acabou de aceitar. O vento voltou a soprar, carregando a poeira do deserto sobre as marcas das patas do cavalo. E, por um breve instante, Dust Valley pareceu suspensa no tempo, como se o próprio oeste segurasse o fôlego, à espera do que viria depois.
Na estrada, o cowboy cavalgava em silêncio, o sol morrendo às suas costas, a mulher encostada em seu ombro. Nenhum dos dois sabia para onde iam. Mas o deserto sabia. O deserto sempre sabe. Clima, e místico e cinematográfico. Tema: o destino começa com um gesto inexplicável, e, no oeste, até o silêncio pode mudar o rumo de uma vida. A noite caiu sobre o deserto como um manto de veludo negro, costurado por estrelas que pareciam mais próximas do que nunca. O vento agora soprava frio, fazendo o couro do chapéu bater levemente contra o rosto do homem. O cavalo seguia em passo lento, firme, enquanto o som ritmado das ferraduras ecoava entre as colinas silenciosas. A mulher, sentada na garupa, não dizia nada. Segurava a pequena caixa de madeira junto ao peito, como se protegesse algo vivo. Às vezes, o cowboy olhava de relance pelo ombro, e via seus olhos fechados, o rosto sereno, os lábios entreabertos, como se estivesse rezando. Nenhum dos dois falava. O silêncio era o companheiro que cavalgava ao lado deles. O homem do chapéu cinzento não sabia por que aceitar aquela mulher. Talvez porque o deserto lhe ensinara que certas coisas não pedem explicação. Ou talvez porque, em algum lugar dentro dele, algo havia se movido em algo que o tempo, o sangue e a solidão não tinham conseguido matar. Durante horas, cavalgaram sob a lua. Quando o frio ficou mais forte, ele desceu, acendeu uma fogueira com gravetos secos e acenou para que ela se aproximasse. Vamos descansar aqui, disse, a voz rouca e cansada. Ela assentiu em silêncio e se sentou perto do fogo, mantendo a caixa nos joelhos. A luz dançava em seu rosto, revelando cicatrizes finas nos braços, poeira nos cabelos, e um olhar que parecia muito mais velho do que sua idade. O cowboy preparou café e carne seca. Ela recusou. Apenas ficou olhando as chamas, como quem ouve vozes que mais ninguém escuta. Foi então que o narrador, em sua voz grave e lenta, começou a contar o que o homem não dizia, e os pedaços de sua alma que o tempo havia enterrado. Anos atrás, quando ainda acreditava em paz, o cowboy tinha esposa e uma pequena fazenda. Era feliz de um jeito simples, o tipo de felicidade que se sente nas manhãs em que o gado pasta devagar e o vento traz cheiro de pão. Mas numa noite, em sempre as noites, e o fogo e o grito chegaram juntos. Um grupo de guerreiros apaches atacou o rancho. Ele lutou, mas foi derrubado. Quando acordou, o sol nascia, e o corpo da mulher que amava estava sobre o chão, cercado de cinzas e silêncio. Desde aquele dia, ele nunca mais falou de amor. Nunca mais plantou flores, nem escreveu cartas. Apenas partiu, deixando o rancho, a cruz improvisada e o coração fechado. Agora, enquanto observava a mulher diante da fogueira, o vento soprando areia em volta deles, ele sentia o mesmo nó no peito. Mas diferente. Não era dor, e era algo que lembrava o medo de sentir outra vez. De repente, ela começou a cantar. Era uma melodia suave, antiga, quase um lamento. As palavras eram estranhas, numa língua que ele não conhecia. A voz parecia vir de muito longe, como se atravessasse gerações e desérticos silêncios. Ele ficou imóvel, escutando. E então aconteceu algo que o cowboy não esperava, lágrimas. Lentamente, desceram por seu rosto sujo de poeira. Fazia anos que ele não chorava. Nem diante da morte. Nem diante da solidão. Mas aquela voz atravessava o tempo e falava com a parte dele que ainda não havia desistido. Quando ela terminou, o fogo já estava abaixo. O cowboy respirou fundo, tentando recuperar o fôlego que a canção lhe roubara. O que significa essa música? Perguntou, quase num sussurro. Ela olhou para ele, os olhos brilhando com o reflexo das chamas. É uma canção de promessa, e respondeu. Fala de um homem que perdeu tudo, e de uma mulher que o esperou até o fim do deserto. Ele abaixou a cabeça. E o que há nessa caixa? Por um instante, ela apertou o objeto contra o peito. Prometa, murmurou. Prometa que nunca vai abri-la até que o sol nasça sobre o seu rancho. O cowboy olhou para ela, depois para a caixa. Queria perguntar mais.
Queria entender. Mas algo em sua voz, em algo que lembrava a da esposa que perderá, o impediu. Ele apenas assentiu. Eu prometo. Ela sorriu pela primeira vez. Um sorriso triste, quase invisível. Deitou-se sobre o chão, perto do fogo, e logo adormeceu. O homem ficou acordado por muito tempo, olhando as estrelas e ouvindo o som distante de coiotes. Pensava no que ela dissera, na caixa, na música, no passado que teimava em voltar. E então, num impulso, olhou para a caixa. O entalhe da madeira refletia o fogo, como se dentro dela algo se movesse. Mas ele tinha prometido. E no deserto, uma promessa vale mais que a própria vida. Quando o sol começou a nascer, o cowboy montou o cavalo, ajudou a mulher a subir e seguiram rumo ao norte. O vento os acompanhava, levantando rastros de luz dourada sob o céu do amanhecer. Nenhum dos dois falou. Mas naquele silêncio, profundo, quase sagrado, havia uma conversa que só o destino era capaz de ouvir. Clima, poético e introspectivo. Tema, o silêncio entre dois corações pode dizer mais do que 1000 palavras. O rancho surgia à distância, pequeno e silencioso entre colinas queimadas de sol. O telhado de madeira cedia em alguns pontos, o curral estava vazio, e o velho moinho girava devagar, rangendo como se lamentasse os anos de abandono. Quando o cowboy e a mulher chegaram, o vento parecia suspirar em volta da cerca. O cavalo bufou, cansado, e o homem do chapéu cinzento desmontou primeiro, ajudando-a a descer. Ela olhou ao redor, como quem reconhece cada pedra, cada sombra, cada ruína. Já esteve aqui antes? Perguntou ele, desconfiado. Ela apenas pousou a mão sobre a cerca quebrada e murmurou. O deserto me contou sobre este lugar. O cowboy franziu o senho, mas nada respondeu. Levou os animais para o estábulo, enquanto ela caminhava até a varanda, onde o tempo parecia parado. Empurrou a porta devagar, e o som do render ecoou pelo interior escuro da casa, como um fantasma acordando de um longo sono. Lá dentro, tudo estava coberto por poeira, os móveis, o relógio parado na parede, o piano antigo encostado num canto. O ar tinha cheiro de solidão e lembrança. Ela entrou, tirou o lenço do pescoço e começou a limpar a mesa. O cowboy, observando da porta, sentiu um incômodo e uma mistura de estranhamento e um estranho alívio. Desde o ataque que destruíra seu lar, ninguém mais havia cruzado aquele limiar. Durante os dias seguintes, ela se movia pela casa como se sempre tivesse vivido ali. Acendia o fogo, cozinhava, varria o chão, arrumava a cama que antes só conhecia o peso de um homem cansado. Às vezes, à noite, tocava o velho piano coberto de pó. As notas saíam lentas, tristes, cheias de ecos. Pareciam chamar alguém que já não vivia neste mundo. Ele ficava na varanda, fumando em silêncio, escutando. A música atravessava o deserto, misturando-se ao som distante dos coiotes. Nos primeiros dias, o cowboy desconfiava de tudo, da mulher, da caixa, do destino que a trouxera até ali. Mas com o tempo, começou a perceber algo diferente. O silêncio dela não era vazio, era o tipo de silêncio que cura. Às vezes, ela o observava com olhos de quem sabe mais do que diz. Outras vezes, falava pouco, mas suas palavras deixavam o ar pesado, como se cada frase escondesse outra história. Numa noite, o vento soprou mais forte. O rancho inteiro gemeu sob o peso da tempestade. O cowboy, sentado à mesa, afiava a faca. A mulher costurava um lenço rasgado à luz da lamparina. Você não tem medo? Ele perguntou. Ela ergueu os olhos. Do quê? De estar sozinha aqui. De mim. Ela sorriu, um sorriso breve, quase triste. Eu não estou sozinha. Disse. Nunca estive. O cowboy parou o movimento da lâmina. O que quer dizer com isso? Ela respirou fundo, como se escolhesse as palavras. Há uma dívida entre nós. Uma dívida de sangue. O som do vento invadiu a casa, fazendo a chama da lamparina vacilar. Que dívida?
Perguntou ele, a voz baixa. Algo que aconteceu muito antes de você esquecer quem era. Ele franziu o senho. Não entendo. Ela pousou a agulha, levantou-se e caminhou até a caixa, que permanecia sobre a prateleira. Passou os dedos sobre o entalhe da madeira, com um gesto quase reverente. Aqui dentro há algo que o destino quer devolver. Disse, sem olhar para ele. Algo que pertence ao seu passado. O cowboy se levantou devagar. Como pode saber o que pertence a mim? Ela virou o rosto. Os olhos brilharam na penumbra. Porque o deserto fala. E há coisas que ele não esquece. Ele a observou, confuso. Uma parte de si queria rir e outra queria acreditar. Mas quando ela se afastou e a lamparina revelou por um instante o seu rosto, ele sentiu algo inexplicável. Era como olhar para alguém que ele já amara uma vez, há muito tempo. Aquela noite foi longa. O vento batia nas janelas como se quisesse entrar, e o som distante de cavalos ecoava pelas colinas, embora nenhum cavalo estivesse lá. O homem tentou dormir, mas cada estalo da madeira o fazia despertar. No meio da madrugada, levantou-se e foi até o quarto onde ela dormia. A porta estava entreaberta. Ela estava sentada na cama, acordada, com os olhos fixos na caixa em suas mãos. Ele falou baixo. Você, é mesmo de carne e osso? Ela não respondeu. Apenas colocou a caixa sobre o colo e murmurou. Às vezes, o deserto manda lembranças em forma de gente. Outras, manda fantasmas. O que eu sou, depende do que você acredita. Ele ficou parado na porta, sem saber o que dizer. Então me diga, sussurrou ela, se o deserto te devolvesse o que perdeu, você aceitaria outra vez? O cowboy sentiu o peito apertar. As memórias vieram como tiros, o fogo, o sangue, o corpo da esposa caída na areia. Ele quis responder, mas as palavras morreram antes de sair. Ela abaixou a cabeça e disse. Amanhã, o sol nascerá sobre este rancho. E talvez então você entenda o que o deserto quis devolver. Depois disso, ela deitou-se e fechou os olhos. O homem permaneceu ali por muito tempo, observando-a dormir. A lamparina apagou, e o vento continuou cantando lá fora, como uma alma antiga repetindo a mesma melodia que ele ouvirá na fogueira. Quando finalmente se deitou, o cowboy compreendeu que o passado nunca morre. Ele apenas muda de forma e às vezes, em música, às vezes, em silêncio. E, às vezes, em uma mulher que chega do nada, trazendo uma caixa e um nome que o vento insiste em pronunciar. Clima e melancólico, misterioso, terno. Tema, o passado nunca morre e apenas muda de forma. O vento havia parado. O rancho dormia sob um silêncio tão profundo que até o farfalhar do feno parecia um sussurro. O cowboy dormia mal, como de costume, o corpo exausto, mas a alma desperta, acostumada aos fantasmas do passado que nunca descansam por completo. Foi o som dos passos que o despertou. Lentos, ritmados, vindos do estábulo. O relógio na parede marcava pouco antes das 4. Ainda não havia luz no horizonte. Ele levantou-se, pegou o rifle encostado na parede e caminhou para fora. O chão ainda estava frio da noite, e a lua, alta, iluminava as cercas retorcidas, o poço e o velho estábulo à distância. O ar cheirava a chuva que não viria. Empurrou a porta com cuidado. Lá dentro, a mulher estava ajoelhada sobre o chão de terra, a pequena caixa aberta diante dela. A luz pálida da lamparina tremulava, projetando sombras que pareciam dançar ao redor. O cowboy parou. O tempo também. Dentro da caixa, repousavam um medalhão de prata, um anel amassado, e uma fotografia antiga e amarelada, gasta, mas viva o suficiente para arrancar-lhe o fôlego. Era ele. Mais jovem, de uniforme, ao lado de sua esposa, a mesma que o deserto lhe roubara anos atrás. O rifle caiu de suas mãos. Ele deu um passo, depois outro, e caiu de joelhos diante da caixa, as mãos trêmulas. O coração batia descompassado, como se o passado tivesse aberto a porta e voltado a respirar.
Onde? E ele tentou falar, mas a voz falhou. Onde encontrou isso? A mulher observava com calma, os olhos úmidos, mas firmes. Eu não encontrei, disse ela, baixinho. Eu o herdei. O silêncio encheu o estábulo. Só se ouvia o respiro dos cavalos, o vento batendo levemente nas ripas de madeira. Ela continuou. Minha mãe, ela estava lá, naquela noite. Ele ergueu o olhar. Lá. Ela assentiu. Minha mãe era da aldeia próxima. Quando o fogo começou, ela correu até o rancho. Tentou ajudar a mulher que você amava. Disse que a encontrou caída, segurando um medalhão e que tentou salvá-la, mas o céu já estava vermelho demais. O cowboy fechou os olhos, engolindo a dor. Ela morreu, protegendo minha esposa? Sim. Respondeu a mulher, com a voz quebrada. Protegendo o corpo dela até o amanhecer. E, antes de morrer, fez uma promessa, e um dia, minha filha devolverá o que pertence ao homem que perdeu tudo. O cowboy passou a mão pelo rosto, sujo de lágrimas e poeira. Então, e a caixa era dela? Era. Disse a mulher, olhando para o chão. E dentro dela, não havia apenas lembranças, havia uma dívida. Dívida? Ela se aproximou, ajoelhando-se ao lado dele. Minha mãe amou um homem que nunca soube. Um homem que salvou a aldeia dela certa vez, mas que depois a esqueceu. Ela viveu e morreu com essa lembrança. E, antes de partir, me deixou uma última missão em encontrar você. O cowboy desviou o olhar, confuso. Encontrar-me e me pedir casamento. Ela respirou fundo. Sim. Mas por quê? Ela demorou a responder. O vento entrou pelo vão da porta, fazendo a lamparina tremer. Porque minha mãe acreditava que só o amor pode encerrar uma dívida de sangue. Que o destino não se paga com vingança, e paga-se com ternura. Ele a encarou, o rosto marcado por cicatrizes e tempo. Havia 1000 perguntas, mas nenhuma encontrou caminho para a boca. Ela fechou a caixa com cuidado, passando os dedos sobre o entalhe, e então disse, quase num sussurro. Eu cumpri o que ela pediu. O que vier depois, pertence a você. Ela se levantou. O cowboy tentou segurá-la. Espere. E agora? Ela olhou com um misto de compaixão e despedida. Agora o deserto pode descansar. Caminhou até a porta. O luar desenhava seu contorno na poeira suspensa. Antes de sair, virou-se uma última vez. Quando o sol nascer sobre este rancho, você vai entender. E foi embora, deixando apenas o eco de seus passos e o cheiro de terra fria. O cowboy permaneceu ajoelhado por um tempo que não soube medir. Depois, pegou o medalhão, abriu-o devagar. Dentro, havia uma mecha de cabelo dourado e uma frase gravada na tampa interna. O amor nunca morre. Ele apenas muda de rosto. O anel ele reconheceu de imediato e o da esposa. Passou nos dedos endurecidos, como quem devolve um pedaço da alma ao lugar de onde nunca devia ter saído. Quando saiu do estábulo, o horizonte começava a clarear. O primeiro raio de sol tocava as colinas, e o rancho se iluminava pouco a pouco. Ele sentou-se na cerca, com a caixa vazia ao lado, e ficou observando o dia nascer. O vento soprou leve, e pela primeira vez em muitos anos, ele sentiu paz. O passado, com todo o seu peso e sangue, finalmente repousava. Não porque havia sido esquecido, mas porque havia sido compreendido. O cowboy olhou para o medalhão em suas mãos e sorriu. Talvez o deserto tivesse razão, o amor redime até o que o tempo não perdoa. E, quando o sol se ergueu por inteiro sobre o rancho, ele jurou em silêncio que nunca mais viveria como um homem sem nome. Agora, ele sabia quem era, e o que o destino quis devolver. Clima insolene, arrebatador, simbólico. Tema, o amor redime até o que o tempo não perdoa. O tempo passou como passam as estações sobre o deserto, e lentamente, mas sem falhar. O rancho, que um dia fora abrigo de silêncio e solidão,
agora florescia entre colinas douradas. Crianças corriam pelos campos, rindo sob o vento, enquanto cavalos pastavam preguiçosos ao sol da tarde. Na varanda, sentado em sua velha cadeira de madeira, o cowboy idoso observava tudo com o olhar de quem já viu o mundo nascer e morrer mais de uma vez. O rosto era sulcado por rugas profundas, mas havia paz em cada traço. A seu lado, sobre a mesinha, repousava a mesma caixa, já desgastada pelo tempo, coberta de poeira e sol. Dentro dela, não havia mais medalhões nem anéis, apenas cartas antigas, flores secas e pequenos pedaços de memória que o vento ainda não teve coragem de levar. Um jovem viajante apareceu certa tarde. Vinha montado num cavalo claro, com os olhos cheios de curiosidade e a alma inquieta, dessas que buscam sentido nas histórias alheias. Parou diante do velho, tirou o chapéu e perguntou se podia descansar um pouco. A varanda é de todos que respeitam o silêncio, disse o cowboy, com um sorriso cansado. Sentaram-se lado a lado. O sol se punha atrás das colinas, tingindo o céu de um vermelho suave, e por um momento, o som do vento pareceu sussurrar vozes antigas, ecos de tempos que o deserto ainda guardava. O jovem olhou para a caixa e perguntou: "O que há aí dentro, velho?" O cowboy fitou o horizonte por alguns segundos antes de responder. Promessas. Promessas? Sim. Ele passou os dedos sobre a tampa. Promessas que o vento não leva. Ele só muda de forma. O viajante pareceu confuso, mas não quis interromper. O velho continuou. Quando eu era mais novo, perdi tudo o que amava. Achei que o deserto tinha me tirado o coração. Mas, anos depois, uma mulher apareceu por aqui. Silenciosa. Misteriosa. Trazia uma caixa como essa, e dentro dela, o passado que eu tentei enterrar. O jovem escutava atento. Quem era ela? O velho suspirou. Um sorriso triste cruzou seu rosto. Era o deserto. Disse, devagar. Me devolvendo o que eu havia perdido. O vento soprou forte, levantando um redemoinho de areia no pátio. As crianças correram para dentro, rindo, enquanto o sol se escondia. O viajante, intrigado, perguntou: "E o que aconteceu com ela?" O cowboy olhou para o nada, como se pudesse vê-la ainda de pé, ao nascer do sol. Ela se foi quando o dia começou. Como todas as coisas que pertencem à aurora. Mas deixou comigo o silêncio, e nele, a resposta que procurei por uma vida inteira. Ficaram em silêncio por um tempo. O vento continuava soprando, mas agora parecia mais brando, como uma voz antiga dizendo adeus. O velho abriu a caixa. Dentro, havia uma carta amarelada, escrita com caligrafia feminina. Ele a pegou com cuidado, mas não leu. Apenas sorriu. Às vezes, garoto, o amor não precisa durar para ser eterno. Disse, fechando a caixa. O tempo só existe para quem esquece. O viajante assentiu, sem saber o que responder. Quando se levantou para partir, o velho acrescentou: "Se um dia o deserto te chamar, escute. Ele fala baixo, mas nunca mente." O jovem montou no cavalo e partiu. O velho observou desaparecer pela estrada até que a poeira se dissolveu no vento. Sozinho, ele recostou-se na cadeira e fechou os olhos. A brisa noturna trouxe o perfume das flores secas da caixa. E, por um instante, jurou ouvir uma voz feminina cantar baixinho em a mesma melodia antiga que um dia o fizera chorar à beira da fogueira. O deserto, vasto e silencioso, parecia respirar junto com ele. E quando as primeiras estrelas surgiram, o velho murmurou: "O amor e o destino são círculos, e o tempo, teimoso, sempre os fecha." A noite caiu sobre o rancho, suave como uma lembrança. E o vento, ao atravessar as colinas, levou consigo o eco de uma história que talvez ainda esteja acontecendo, em outro tempo, em outro rancho, sob o mesmo sol. Se essa história tocou seu coração, deixe um like, compartilhe e se inscreva no canal. No Velho Oeste, cada alma tem um segredo, e cada promessa feita sob o pôr do sol tem um preço e o da eternidade.
E você? Qual seria a sua promessa se o deserto te pedisse amor em silêncio? Cacto cara com chapéu de cowboy.